entender contigo se é possível a gente, por um acaso, conseguir identificar uma tendência para o Ibovespa, assim. Quais são os triggers, assim, tanto para uma reversão de tendência para cima, assim, como para uma lateralização ou uma correção, por exemplo? Não, perfeito. Então, dentro desse mesmo racional, para a gente pelo menos estabilizar e ter uma certa reversão à média, que você viu lá no gráfico, ainda só cai. Agora, como é que a gente pode, de alguma forma, ter uma certa reversão à média, né? Então, se os nossos sinais fiscais barras políticos arrefecer, tivesse um arrefecimento disso, seja pela aprovação da PEC dos precatórios no Senado agora, seja pela definição maior aí das regras do auxílio de transferência de renda, e também evitar aí pautas bombas, vamos dizer assim. É verdade que no ano eleitoral o nosso sistema ele tem até por um lado bom nesse momento algumas travas de aumento de gasto, mas não dá, eu pelo menos não apostaria hoje, não vejo sinais que não poder, que a gente não pode descartar surpresas negativas fiscais aqui acabando esse ano e para o próximo ano. Pelo contrário, né? O que eu vejo assim, aí voltando para a sua questão, Débora, o que eu vejo que o principal fator para o mercado, para ele reverter essas expectativas, é alguma sinalização que a gente pudesse voltar para esse caminho das reformas estruturantes, seja o endereçamento depois da reforma administrativa, as reformas do imposto de renda, por exemplo. É bem verdade que é muito difícil que isso entre em pauta em 2020, mas se o mercado entender que a partir de 2023, por exemplo, né, o novo presidente ele vai ser capaz de avançar nesse por esse caminho, eu entendo que esse é o principal gatilho interno nosso para uma recuperação. Agora, quando a gente pensa em fatores externos, eu acredito, como o nosso nobre colega aqui, o Pedro, falou anteriormente, a China desempenha um grande papel nesse sentido. Por quê? Porque, no final das contas, a gente pode simplificar a nossa bolsa aqui como uma grande exportadora de commodities. O setor financeiro, né, os grandes bancos também tem um fator relevante. Então, a atividade econômica chinesa, ela também pode ser um fator que pode encadear um aumento de confiança ou demanda, vamos dizer assim, né, nos principais papéis aqui da nossa bolsa. Mas, então, assim, um cenário externo, especialmente do mercado chinês, internacional com mais crescimento, eu vejo que é positivo. Agora, a pergunta que eu procuro responder é: será que esse é um cenário mais provável ou mais improvável? De mais crescimento ou de menos crescimento? Eu também consigo mostrar aqui, eu vou compartilhar minha tela para também Tá. poder passar com um pouco mais de didática aqui o argumento que eu vou colocar. Então, olha só. De novo, né? Aqui eu vou tirar aqui, por exemplo, vou colocar só Brasil e China, tá? Então China aqui. Então a gente vê, isso aqui são os dados estão um pouco atualizados porque são projeções aqui de 2021, 2022 do FMI, mas só para a gente ter alguma sensibilidade. Então há uma expectativa de um arrefecimento no crescimento chinês e o caso brasileiro também. Então, esse é um fator de preocupação. Por quê? Porque a gente está passando por um ciclo monetário mais restritivo. Porque a nossa inflação aqui está bem atualizada, né? A nossa expectativa não é mais por volta de 8%, ela está mais aqui para 10%, tá? Então, mais inflação e também menos crescimento, isso é um fator que, vamos dizer assim, que pode ocasionar uma maior, no mínimo, lateralização aqui nos ativos brasileiros, né? Mas é verdade que eles estão sofrendo uma correção. Então, por um lado, de valuation pode estar num ponto interessante, mas pensando em expectativas, sabe, de crescimento tanto do Brasil, crescimento da atividade econômica,
a dinâmica inflacionária. Então, eu penso que esse é a minha leitura é uma leitura um pouco mais pessimista, tá? Eu sei que hoje foi um dia sangrento e não queria trazer aqui apenas uma mensagem negativa, mas eu quero, de fato, passar aquilo que eu estou enxergando e vejo com uma maior probabilidade.